Bora aprender a fazer US$ 1.000 por mês, um passo a passo. Vou passar para vocês um cronograma massa aqui, hein? Trazer para vocês aqui algo que funciona de verdade. Deixa eu baixar essa luz. Esperar o povo entrando aí. Vamos ver quem vai chegando por aí. Então, e aí, minha gente, vocês estão bem? Como é que tá aí essa sexta-feira? Sextou? Agora você está fazendo uns dólares aí pra gente poder curtir o final de semana. E aí, minha gente? Inclusive, eu preparei esse conteúdo hoje para vocês. Eu provavelmente vou transformar ele em algum vídeo mais complexo depois, porque eu fiquei bem empolgada na hora que eu criei, assim. Realmente é um cronograma ali que, se você seguir, vai te destravar muito, tá, nos teus objetivos. Olá, Adriana Loureiri, um salve para Goiás, que massa. Qual o segredo para ganhar grana fácil? Não existe. Qualquer promessa de dinheiro fácil, você pode saber que é um golpe, tá? Se fosse fácil ganhar dinheiro, tava todo mundo rico. Para ganhar dinheiro, você tem que estudar, tem que trabalhar. Ainda que com o digital é muito mais fácil do que com o mercado tradicional, isso é uma verdade. Mas não quer dizer que você também não vai trabalhar, não vai ter que estudar, tá? Então, o segredo da grana fácil é nenhum segredo, não existe. Oi, Alexandre. Ó, quem tá aí? Oi, Isis. Dona Célia tá por aí também. Ó, Manuel entrou hoje na comunidade 1%. Seja muito bem-vindo, cara. Muito bem-vindo. Dá para assistir no Zoom também? Pô, essa live aqui é exclusiva aqui no Instagram mesmo. É aqui no Instagram. O que eu faço no Zoom são as mentorias em grupo, que são exclusivas para alunos da comunidade 1%, e é toda terça-feira, tá bom? Bora para a melhor comunidade do mundo, isso aí. Boa noite, Rita, Camilo. Érica, difícil entender a linguagem de vocês. Acredita que justamente hoje eu mandei para os meus alunos um dicionário para quem ainda não conhece a linguagem dos afiliados? Quem é aluno, se vocês forem lá no grupo do Telegram, vocês vão ver que eu mandei lá, ó, dicionário dos afiliados. Então, várias siglazinhas aí que a gente usa, que às vezes fica meio confuso. Você vai saber exatamente o que significa. Lá no grupo Telegram de alunos tá lá o dicionáriozinho, fechou? Entre hoje na comunidade. Pô, bem-vindo, bem-vindo. Boa noite, DJ Alê. Saudade, meu parceiro. Duda Ribas, Valéria. Bom, galera, vamos pro conteúdo? Preparei. Cara, tá muito massa, tá? Muito. Eu queria conseguir mostrar pra vocês aqui, ó. Fiz um mapa mental, coisa mais linda do mundo. Tá aqui no meu computador, ó. Queria conseguir mostrar pra vocês. Junto com a live, cara. De tão lindo que tá. Ô, Paula! Pô, saudade de você, meu. Você é incrível. É por isso que gostei de você e entrei pra comunidade. Ô, Érica, que massa, pô. Fico feliz demais. E aí? Ah, tá. Então, antes da gente ir pro conteúdo, só uma pergunta. Quem é aí aluno novo que entrou agora nessa turma de maio na comunidade 1%? Nayara, amei as aulas de pré-sell. Ah, a Célia é foda, né? Pra quem não sabe, subimos um módulo bônus de pré-sell. Totalmente feito pela Célia. Céliazinha ninja, tá? De estrutura aí. Eu. Boa, uma galera, então. Reja, eu. É, a nossa pré-Célia, né? O apelido já era, já pegou o apelidinho. Galera, assim, somos íntimos aqui, né? Vocês estão ligados. Vocês não se importam que, assim, estou solta aqui com vocês, né? Sextou. Comecei a te seguir hoje. Fabinho, bem-vindo. Espero que você curta os conteúdos, viu? Eu. Pô, uma galera, cara, que entrou agora nessa turma. Então, todos muito bem-vindos aí. Hoje eu vou trazer um conteúdo que vai se aplicar para vocês também, tá? Que são alunos novos aí. É cana. Aqui é drinkzinho bom, é drinkzinho bom. Lari, essa live vai ficar gravada assim, tá? Vai ficar aqui depois no meu feed gravada para vocês. Mas é o seguinte, então bora pro conteúdo. Muito feliz aí que tem uma galera. Caraca, comecei a seguir hoje e já comprei o curso. Babi, muito obrigada pela confiança, cara. Você tem os seus 7 dias de garantia, mas espero que você curta muito o conteúdo que tem lá dentro. Então fica nessa live, tá? Você vai pegar um passo a passo de como aplicar tudo que tem lá dentro. Por quê? O objetivo dessa live é te mostrar o quão possível é você chegar nos seus US$ 1.000 por mês. O que representa aí convertido R$ 5.000 por mês, tá? Então, é claro que é possível você ir bem mais além, mas vocês vão entender que aqui a gente vai começar falando sobre metas possíveis,
tá? E existe uma importância de você ter metas possíveis na sua vida, ok? Então vamos lá. Travou para alguém aí? Galera, tá travado aí? Tá tudo ok? Quase 200 pessoas online. Sextou demais, hein? Sextou. Gosto de sextar assim, trocando ideia com vocês aqui. Vamos lá. Tá travado aí? Travou? Opa. Vamos ver se tá travado ainda. Aqui para mim tá tudo normal, tá tudo ok. Tá ok. Fechou. Obrigada, Jaque. Normal. Fechou então. Galera, então vamos lá. É o seguinte. Vai ser a primeira vez que eu vou falar isso pra vocês, tá? Quem tá. Se vocês tiverem próximo de vocês papel, um caderninho de preferência, com caneta. É difícil fazer isso, até porque a live vai ficar gravada. Mas quando a gente anota as coisas, a gente fixa mais fácil na nossa mente. E esse conteúdo eu preparei com um conteúdo. Com um conteúdo não, com um carinho absurdo, tá? Absurdo mesmo. Então, realmente eu parei assim pra pensar, cara, quais processos que a gente não pode pular, quais as etapas que a gente não pode pular pra gente chegar até esse resultado. Como é um caminho que eu já percorri, é um caminho que eu consigo trazer para vocês de uma forma mais organizada. Então, se vocês tiverem aí papel e caneta para vocês irem anotando, por quê? Eu vou passar inclusive algumas tarefinhas para vocês, tá? Renata, esse conteúdo vai depois para a comunidade 1% sim, tá? Pode ficar tranquila. Mas, se vocês puderem assistir e já começar a aplicar amanhã, né? O que eu vou trazer aqui para vocês já vai ajudar a destravar mais rapidamente. Fechou? Ainda estou em choque com o conteúdo do treinamento. Obrigada, povo. Fico feliz. Então, tudo preparado aí, galera? Papel e caneta na mão? Vocês sabem que eu nunca pedi. É a primeira vez na vida que eu falo isso pra vocês, mas aqui, aqui tá realmente coisas legais, cara, que eu separei aqui. Pra facilitar e trazer esse processo mais organizado para vocês. E por quê? Vocês não têm ideia do quão feliz eu fico toda vez que algum aluno meu, ou mesmo quem não é aluno ainda e só consome meus conteúdos gratuitos, faz a primeira venda em dólar. Até porque eu sei a importância dessa primeira venda, porque a primeira venda ela te traz uma motivação absurda que faz tu continuar no processo, né? Então, essa primeira venda é muito importante. Treinamento 1% ele está aberto? Sim, mas por pouquíssimos dias, tá? Corre que depois vai ficar meses fechado. E é sério, tá? Não é papo de escassez, não. Isso é de verdade mesmo. Boa, boa, boa. Então vamos lá. Papel e caneta na mão, então bora. São, deixa eu ver, oito passos, tá? Oito passos para você ir do zero até os seus US$ 1.000 por mês. Vamos lembrar que quando a gente está falando de dólares, a gente está falando numa conversão, pelo menos para a maioria, imagino que a maioria que está aqui seja do Brasil, certo? Então, fiquei tão feliz com a minha primeira venda, quero mais. Boa, Ana Paula! Parabéns! Então vamos lá. Eu fico me perdendo nos comentários, ó. Vamos lá. Seguinte, primeiro passo, já anota aí. Vamos passar por oito passos muito importantes que você precisa aplicar para chegar nesse resultado de R$ 5.000 no mês, que seriam ali US$ 1.000 por mês. Isso aqui não vai ser o nosso limite, mas a gente tem que ter essa meta inicialmente, ok? Então vamos lá. Qual é o nosso primeiro passo? E aí, galera, vocês sabem que eu sou totalmente contra os clichêzão, papo de guru, essas paradas aí, mas entenda uma coisa: mentalidade é algo que você tem que já entrar com uma mentalidade. Tem que entrar com uma mentalidade de algumas coisas já preparado para esse processo. Por quê? Se você já entra na mentalidade do isso aqui não é possível, pode ter certeza que não vai ser possível. E é muito, tá? Então, assim, a parte de você acreditar não só no mercado digital, mas também em você mesmo, é primordial, tá? Desativa um pouquinho os comentários. Pô, boa ideia. Deixa eu ver aqui. Eu não sei nem fazer isso, eu acho. Aqui, desativar comentários. Galera, já voltamos os comentários, tá? Só pra eu conseguir me concentrar aqui, que esse conteúdo realmente é importante, que eu quero trazer pra vocês. E aí depois eu abro os comentários de novo, a gente troca ideia, eu respondo perguntas e tudo mais, fechou? Então vamos lá. Primeiro passo dos oito passos pra chegar no US$ 1.000 por mês. Mentalidade. E aí, por que que a mentalidade é tão importante, tá? Se você coloca uma coisa na sua cabeça, principalmente a galera aí de touro, igual eu, galera do signo de terra. Se você consegue se enxergar vivendo uma nova realidade, você consegue se ver naquele caminho, isso vai ser possível para você.
Agora, se você acha que todo mundo que tem dinheiro é uma pessoa ruim, se você acha que não é possível ganhar dinheiro no digital e todas essas outras coisas, por que que você está começando a entrar pro digital e com o objetivo de ganhar dinheiro, se antes mesmo de ter dinheiro você já tem esse pré-julgamento de que ter dinheiro ele é muito associado a algo negativo, né? Então você construir essa mentalidade é muito importante. E por que que eu falo construir? Porque, cara, eu fui uma pessoa, graças a Deus, minha família, eu nunca passei necessidade nem nada nesse sentido. E eu sei que é uma realidade, infelizmente, de muitos brasileiros. Só que a minha família nunca foi uma família de grana e essas coisas. Então, assim, a gente tem aquela ideia de que tem dinheiro, tá fazendo coisa errada. Só que se a gente fica com isso fixo na nossa cabeça, a gente não vai conseguir ir para o caminho de ganhar dinheiro, porque parece que sempre vai ter algo errado. E não é bem assim. Existe muita furada no mercado do marketing. Existe, galera. É triste, mas existe muita furada. Acho que até, tipo, a porcentagem, se duvidar, é mais furada do que gente que realmente quer trazer algo que faz sentido para vocês, tá? Então, eu acho que faz sentido vocês desconfiarem, vocês estarem sempre atentos, mas acreditem em vocês também, tá? Por quê? Isso é essencial para você já destravar a sua mente. E aí eu vou trazer indicação de três livros para vocês. Por quê? A leitura é muito importante, tá? E eu não vou falar, nossa, leia um livro por semana. Nada disso que é coisa completamente fora da realidade. A não ser uma pessoa que é viciada em ler livros. Mas assim, se em um ano você ler três livros, que são livros que vão contribuir para sua mentalidade positiva, e mentalidade positiva é em todos os sentidos, tá? Todos os âmbitos da sua vida. Lendo três livros, cara, para esse sentido, você aos poucos constrói o seu novo eu. E eu hoje sou uma pessoa totalmente diferente de 2 anos atrás, de 1 ano atrás. Acho até que se, sei lá, de janeiro para cá eu sou uma pessoa diferente. Então eu vou trazer três livros que eu li que para mim trouxeram muito impacto, tá? E aí, já começa aqui a parte de você anotar. Os três livros são: primeiro, o clichêzão, mas que faz sentido, que é Os Segredos da Mente Milionária. A maioria já deve até ter lido esse livro. Caso você não tenha lido ainda, eu juro que as próximas duas indicações não entram nos clichêzões. Mas é que esse livro realmente, algumas coisas dele eu não gostei muito, mas muitas outras fizeram sentido. E aí, o que que eu faço quando eu leio um livro assim? Eu absorvo o que faz sentido, o que não faz sentido, eu descarto e bola pra frente, próximo livro. Então, primeiro livro, Segredos da Mente Milionária. Segundo livro, Mindset, a Psicologia do Sucesso. Tá? Por quê? Galera, questão psicológica é muito importante. Porque quando a gente tá falando de trabalhar com digital, a gente tá falando sobre pessoas vendendo para pessoas. Não pode esquecer disso. Quem faz a compra atrás do anúncio que você cria é uma pessoa. Então, se você não entender de comportamento humano e até do seu próprio comportamento, ficam umas barreiras a mais. Então, segundo livro, Mindset, a nova psicologia do sucesso. Eu vou depois que a gente terminar a live deixar o link para cada um dos livros. Nos meus stories, para que vocês vejam a capa e consigam ver qual é o livro exatamente. Agora, o terceiro livro. Cara, esse livro aqui me ajudou muito. Inclusive, para quem tem a assinatura do Kindle, é gratuito. E para quem não tem, acho que custa R$ 9,99 esse livro aqui. Que é muito simples, mas fala muito sobre a gente. Que é Procrastinação, Guia Científico sobre Como Parar de Procrastinar. Tá? Esse é o terceiro livro. Procrastinação, Guia Científico sobre Como Parar de Procrastinar. Anotaram aí? Então, é o seguinte: três livros em um ano dá um livro a cada 4 meses. Você consegue fazer isso? Assim, quando você vai no banheiro, você vai com o seu celular, que eu sei, que é o comportamento aí que a gente tem, em vez de ir com o seu celular, leva o seu livrinho, cara. Você lendo ali duas, três paginazinhas, sempre que você vai ali no banheiro, nem sei se dá tudo isso, mas você vai conseguir fichinha em um ano ler muito mais, inclusive, do que três livros. Mas, por que que eu digo três livros? Porque você pode ler outros livros que são de ficção, de romance. Cara, fique à vontade, mas pelo menos três
que sejam nesse sentido, que te agreguem em mentalidade. No final do ano, você está já com outra mentalidade. Então, anotado aí, passo 1. Anotaram o passo 1. Bom, como eu tô sem os comentários, fica difícil vocês darem essa resposta. Mas então vamos pro passo 2, tá? Passo 2 de 8 de como chegar nesse $1.000 por dia. Por dia não, por mês. Mas por dia também é possível, mas vai ficar mais pra frente, tá bom? Segundo passo, anota. Metas. Anota aí. Segundo passo, metas. Por quê? Lembra sempre. Sempre que você vai traçar uma meta para sua vida, por exemplo, vamos voltar para a Thay de 2020. A Thay que, quando foi precisar pagar uma conta de celular de R$80, não tinha dinheiro para pagar essa conta e teve que pedir para a mãe dela, aos 28, tinha 28, 29 anos, R$80 para pagar uma conta de celular. Se vocês pararem para entender, isso... É vergonhoso, não no sentido de que é uma vergonha você não ter dinheiro, mas eu me senti envergonhada de estar passando por essa situação e também de colocar a minha família nessa situação, porque eu já tinha vivido o meu momento de liberdade financeira, perdia, tipo, o meu fluxo de dinheiro vinha de shows e eventos, só que com a pandemia acabou, então eu voltei para uma outra realidade, né? Eu regredi. E aí, o que que a Thay de 2020, que não tinha nem esses R$80, deveria traçar de meta? Você acha que a Thay de 2020, se ela falasse assim, cara, eu quero ganhar, deixa eu pensar, R$50.000 por mês. O quão frustrada você acha que essa Thay ia ficar em questão de 2-3 meses? Muito, óbvio. Por quê? Isso não é, a gente tem que cair na realidade que isso não é uma coisa que você constrói de um mês pro outro. Então, quando a gente está falando de meta, é muito importante que você pense em metas alcançáveis. Por quê? Para o seu próprio bem, de você vai traçar uma meta alcançável, você pode alcançá-la e se motivar mais, em vez de traçar uma meta absurda, né? Caralho, eu quero ser milionária ano que vem, sendo que eu não tô nem com R$80 no bolso para pagar uma conta de celular. Então, assim, eu quero ser milionária, só que primeiro eu vou construir as minhas primeiras metas. Então, quando eu tenho essas primeiras metas, eu não passo por esse momento de frustração. Por quê? A frustração desanima, cara. Quando a gente se frustra, a gente se desanima. Quando a gente desanima, o que a gente faz? A gente para de fazer o que deve ser feito. E quando a gente para de fazer o que deve ser feito, a gente não vai ter resultado. É simples, é a matemática. Então, assim, metas alcançáveis. E qual vai ser a minha meta com vocês? Levar vocês, e aí vocês vão anotar aí, porque essa vai ser a meta de vocês. E eu vou estar junto com vocês nessa meta. Chegar do zero, ou para quem até já faz algumas vendas na gringa, mas para a galera aí que é aluno novo, que está em zero vendas em dólar, a meta é ir do zero aos $1.000 por mês em até 3 meses, tá? Essa é a nossa meta. Pensa, para você ir de zero até $1.000 por mês, R$5.000 por mês, você tem que entender que existe um processo. Você tem que entender que existem coisas que precisam ser feitas. Não é assim, hoje eu tô ganhando zero, daqui a 3 meses vou ganhar $1.000 por mês. Tá, você acha que sem fazer nada você vai conseguir esse resultado? Sinceramente, não, óbvio que não. Não existe isso. Então, assim, essa vai ser a nossa meta em 3 meses, chegar num resultado de $1.000 por mês. Agora eu vou até abrir os comentários. Vamos lá, abrir os comentários de volta. Você acha que vale a pena, em 3 meses, você hiperfocar em um novo projeto, em um novo processo, para daqui a 3 meses você estar vivendo esse momento de $1.000 por mês? Ou você prefere continuar com o trabalho e salário atual que você tem? E aí, claro, é uma questão pessoal, tá? É uma questão totalmente pessoal. Então... gente, acho que essa é a live mais séria que eu já fiz, assim, porque eu realmente tô traçando isso como meta junto com vocês, tá? De metas que eu quero que vocês alcancem, que eu vou dar o meu máximo para que vocês alcancem, porque o resultado de vocês é o meu resultado junto, tá? Então, assim, é o seguinte. Sim, beleza. Por quê? Você tem que entender, pra hoje eu chegar... Tá, e pode ser audiobook pra antes de dormir?
Pode, pode. Na questão dos livros, se pode ser audiobook em vez de livro, claro que sim. Você tem que. O importante é você absorver o que tá lá, tá bom? Então, galera, é o seguinte, por quê? Esses 1.000 dólares é possível você fazer no primeiro mês, mas não é provável. Eu tô trazendo a realidade para vocês, tá? Esse papo aí, ganhe 10 mil reais por mês com celular, trabalhando 2 horas por dia, em uma semana você vai estar rico? Bullshit. Papo de vender curso não é verdade, tá? Mas é muito possível você chegar nesse 1.000 dólares por mês em 3 meses, aplicando o que precisa ser aplicado, que não é algo tão difícil, mas precisa de foco nisso aqui. Então, beleza. Agora, se liga nesse cálculo, tá? Se liga nesse cálculo. O porquê que os 5 mil reais por mês se torna algo muito mais possível quando a gente está falando de trabalhar com gringa, porque a gente está falando de ganhar em dólar. Para você chegar em 1.000 dólares por mês em 3 meses, você precisa de 10 vendas em um mês. Com 10 vendas de gringa, que é a estratégia que eu ensino, com 10 vendas, você alcança 1.000 dólares em um mês. Na verdade, você pode inclusive ultrapassar bastante isso. A gente está falando de 10 vendas com uma média de comissão de 100 dólares, tá? E as comissões da gringa, muitas vezes, são muito maiores do que isso. Então, isso significa uma venda a cada 3 dias, tá? Significa uma venda a cada 3 dias. Então, você já consegue entender como. Já não é mais tão inalcançável assim. Opa, peraí, isso aqui já me parece algo mais possível. Por quê? Porque realmente é, tá? Então, coloque isso na cabeça. Uma venda a cada 3 dias, você chega nessa meta de 1.000 dólares por mês. E essa é a nossa primeira meta. Depois a gente vai ter outras. 5 mil dólares por mês, 10 mil dólares. Você vai subindo, mas primeiro vem a meta alcançável, pra gente não se frustrar, certo? Então, deu pra entender como é possível? Como é mais perto do que parece, não é que é fácil, não é na semana que vem, mas é muito mais perto do que parece, tá? E aí, a gente ainda tá no objetivo 2 de metas, tá? Uma outra coisa que agora eu também vou pedir que vocês anotem e que, cara, 320 pessoas, sexta-feira à noite aqui nessa live. Seguinte, você vai começar a fazer isso a partir de hoje. Por quê? Porque isso é uma tarefa que é feita todo dia à noite, tá? Então você vai começar a fazer a partir de hoje. E aí, vou jogar real pra vocês, tá? Vamos na sinceridade. Vou até tomar um gole, porque agora eu sou uma pessoa muito brincalhona, mas agora eu vou falar muito sério com vocês. Seguinte. Se você hoje não aplicar o que eu vou te falar agora, eu já sei que você não vai chegar nesses 1.000 dólares por mês. Porque se você não aplicar isso aqui, que é o começo do começo, então você. Não espere ter uma mudança de vida se você não consegue nem ao menos colocar isso aqui em prática. E o que que é que eu quero que vocês coloquem em prática a partir de hoje? Todos os dias à noite, você vai pegar pode ser um post-it, qualquer papelzinho, você vai anotar o quê? 5 metinhas diárias, ou seja, 5 tarefas para o dia seguinte, tá? E aí, o que que podem ser essas tarefinhas? Vamos lá. Coisas alcançáveis, lembra? Coisas alcançáveis sempre. Tem um e-mail que você recebeu segunda-feira que você não respondeu ainda. Então, vou anotar aqui no meu post-it. Tarefa para amanhã. Responder o e-mail tal, tal, tal. Tarefa número 2. Putz, que eu queria falar? Tarefa número 2. Ler 3 páginas do livro tal. Ou seja, coloca metinha, metinha mesmo. Metinha. Por quê? Você vai colocar 5 metinhas pro dia seguinte. No outro dia, quando você acorda, você vai pegar aquele post-it com as suas 5 tarefinhas e você vai aplicar essas 5 tarefinhas. Isso aí vai te dar um gás. Você vai começar a enxergar o quanto que você é capaz de, no pouco a pouco, no dia após dia, num passinho de cada vez. Alguém, por isso que travou. Voltou. Nesse passinho de cada vez, você vai sentir que você não é uma pessoa tão procrastinadora quanto você pensava. O que que estava acontecendo? Na verdade, em vez de colocar metinhas, você colocava metonas inalcançáveis,
pro seu dia a dia. Chegava na primeira metona, você não cumpria, porque era algo que demandava muita energia ou muito tempo. E aí você já desanimava e já não fazia todo o resto do dia. Tipo, ah, foda-se, já não consegui fazer isso, então também não vou fazer mais nada. Vou assistir um jogo de futebol e vou deitar e não vou fazer mais nada. Você entende como? Inclusive, se vocês quiserem anotar mais um livro, que é um livro que fala um pouco sobre isso, que é Arrume Sua Cama. Esse livro, o que que ele fala? Cara, primeira coisa que você faz quando você acorda é arrumar a sua cama. E não é pra você deixar o seu quarto organizado. Claro que também existe esse motivo por trás. Mas sabe o que que é? Quando você arruma a sua cama, você sente que você já cumpriu a primeira tarefa do dia. Quando você já cumpriu essa primeira tarefa do dia, por mais ridícula e simples que ela seja, você já tem um dia totalmente diferente. Tá? Já vira outro dia. Agora, se a primeira tarefa do seu dia é, sei lá, gravar um podcast de 2 horas, tipo, pô, amanhã eu vou acordar e vou gravar um podcast ou um vídeo pro YouTube de 2 horas, cara, você vai acordar numa maior preguiça, você não vai fazer. E aí, o que vai acontecer? Todo o resto do seu dia você vai cancelar também, vai jogar pra frente. E no outro dia você vai jogar pra frente. E no outro dia você vai ficar nesse ciclo vicioso. Então, lembra. Primeira coisa, você já vai começar a cumprir hoje. Você vai anotar 5 tarefinhas. Cara, a tarefinha pode ser coisas simples. Mas anota e cumpre no dia seguinte. Eu acho que eu quero, depois disso, eu quero fazer uma live na sexta-feira que vem. Pô, sexta-feira que vem eu vou estar viajando. Tá, eu vou dar um jeito. Eu vou anotar aqui uma próxima live e eu vou passar pra vocês. Por quê? Na live de semana que vem, eu quero que vocês estejam de volta e que todo mundo que tá aqui assistindo essa live esteja de novo na semana que vem e que me fale o que fazer essas mini tarefinhas impactou na vida de vocês. Em uma semana vocês vão ver o quanto que você se percebe diferente, sabe? Você se percebe uma pessoa que é capaz de fazer as coisas, que não é tão procrastinadora assim. Às vezes a procrastinação eram só tarefas complexas demais, né? E aí, claro, você vai, vez ou outra, botar uma tarefa ali um pouco mais complicada, até porque isso vai ser gradativo. Mas, deu pra entender, galera? Deixa eu abrir os comentários aqui novamente. Deu pra entender? Anotar já hoje 5 tarefinhas pro dia de amanhã. E aí, isso é algo que você vai fazer toda noite, tá? Todo dia de noite. Pode ser até quando você tá já na cama, mas não deixe de anotar. Tá? E não anota na mente. Não é pra anotar na mente. Anotar na mente a gente não faz. Tá? Ah, eu tenho certeza que eu vou fazer, que eu não vou esquecer. Vai esquecer. Se tu soubesse... Ó, eu era da música, eu era compositora. Se tu soubesse tanto de música boa que eu escrevi na minha mente, enquanto eu tava deitada, que no dia seguinte eu não lembrava mais como era, mas que eu tinha certeza que eu ia lembrar, vocês não estão entendendo. Tá? Ô, Josluí, depois a gente vai falar sobre isso. Vamos focar na aula de hoje, mas eu sempre vou responder as perguntas aí de vocês sobre tudo, tá? Então, é o seguinte. Academia, banho, café, ligar pra mãe, lavar o carro. Vamos lá. Lavar o carro. Lavar o carro virou uma meta, né? Não é uma metona, mas é uma meta. E aí, com várias metinhas pequenas. Ótimo, tá? As tarefas são vocês que definem. Por exemplo, o que você sabe que você tá pendente de fazer. Por exemplo, eu vou botar isso aqui pra minha meta de amanhã. Eu vou até fazer um stories amanhã mostrando que eu cumpri essa meta. Eu preciso ir na farmácia tomar uma injeção. Eu tô a semana inteira enrolando pra fazer isso. Então, vou anotar na minha metinha de hoje, na minha to-do list, né? Nas minhas 5 tarefinhas do dia de amanhã. E aí vocês vão ver que amanhã eu vou fazer um stories indo na farmácia tomando essa injeção. Os livros eu vou colocar depois no stories, tá, galera? Vou colocar depois no stories pra vocês tudo certinho lá. Só pra gente não ficar voltando ali, ficar voltando os temas, porque ainda temos mais 6 tópicos pra passar. Ok? Procurar produto é uma meta, exatamente. Ó, garimpar produto, pra quem já tá aí anunciando, procurar produto é uma meta. Minha meta amanhã é comer uma pizza, aí não vai, né, Thiago? Mas, galera, vocês entenderam, né? Cara, isso não precisa anotar em planner, se você tiver e já usa, pode anotar. Mas, cara, pega um post-it mesmo e anota, tá? Porque são coisas simples. Então, beleza. Vou fechar aqui, tá? Pra gente voltar pros próximos tópicos, agora entrando na parte mais prática da questão da gente chegar nesses $1,000. Por quê? Aqui a gente tá falando muito sobre desenvolvimento pessoal. Por quê? Quem que vai fazer esses $1,000 por mês? É você. Então, se você não se desenvolve e não fica com habilidade pra tal, você também não vai ter esses $1,000 no mês.
Então, a gente vai começando na parte de mentalidade, desenvolvimento pessoal, agora a gente vai para a prática de anúncio de fato. Então, vamos lá. Agora, qual é nosso terceiro passo? Terceiro passo de 8 para ir do zero aos US$ 1.000 por mês. Qual é o terceiro passo? Agora, vamos para a parte prática. Você vai criar uma conta, certo? Você vai criar uma conta. Eu vou recomendar, obviamente, o Bing Ads, que é a plataforma que eu utilizo para trabalhar hoje, tá? Então, você vai criar uma conta no Bing Ads, beleza? Ah, até vamos entrar aqui na questão. Tá, eu fui criar uma conta e tomei uma suspensão, tomei um bloqueio. Já falei bastante sobre isso, tá? O Bing, que é a plataforma que eu utilizo, na hora de criação de conta, é o problema dele. Por quê? É uma plataforma muito tranquila para você anunciar, que não precisa de estrutura, não precisa aparecer, não precisa fazer nada dessas coisas chatas que em todas as outras precisa. Mas o momento delicado dele é a criação de conta. Por quê? Lembra que isso aqui é um trabalho. Então você é um anunciante novo, chegando numa ferramenta que é da Microsoft. Não é qualquer coisa. Então eles são criteriosos com todos os novos anunciantes. E aí, ó, a parte de criação de conta virou sua metona. Por quê? Deu um problema nessa primeira conta que você tentou criar? O que que você vai fazer? Você vai repetir o processo. Você vai conseguir ter uma conta. Essa é a sua primeira metona para chegar nesses US$ 1.000 no mês. Porque você vai chegar se você seguir tudo que está sendo passado nessa live. Não tem erro, velho. Na moral, não tem erro. Temos mais alguns pontos para passar ainda. Mas é o seguinte: qualquer dificuldade nesse sentido, eu tenho conteúdos gratuitos para vocês lá no meu canal do YouTube. Tanto de criação de conta, como criar a conta, todo passo a passo, tá? Eu não tô trazendo essa live para vender nada para vocês. Até engasguei. Tudo que eu tô trazendo aqui são conteúdos que eu tô trazendo de graça para vocês. Então, assim, quero criar uma conta, como eu faço? Cara, vai lá no YouTube, Mina do Bing, tem lá um vídeo. Como criar conta no Bing Ads. Deu algum problema? Tem outro vídeo lá. Conta bloqueada, o que fazer, tá? Então, tudo isso tá lá de graça para vocês, lá no meu canal do YouTube, beleza? Então, essa vai ser a sua metona. Você precisa começar por essa meta. Por quê? A partir dessa meta, a gente vai para os outros pontos para começar a receber os nossos dólares e chegar em US$ 1.000 por mês. Então, esse foi o passo número 3, certo? Agora vamos lá. Passo número 4. O que que é o passo número 4? Criar uma campanha. Mas não somente isso, tá? Quando eu tô falando de criar uma campanha, que para você conseguir ganhar as suas comissões em dólar, quando você for criar uma campanha, você precisa focar em uma estratégia, tá? Independente se você vai me escolher como mentora, se vai escolher a Maria Franco, se vai escolher o Caio Calderaro, se vai escolher o Pogni, independente quem for o seu mentor, independente quem você tem mais proximidade, mais conexão, você vai focar em uma estratégia, na estratégia dessa pessoa, tá? Por quê? Principalmente essas pessoas que eu citei, e até outras pessoas, somos todos amigos, inclusive, tá? A gente é tudo parceiro, mas nós muitas vezes trabalhamos com estratégias diferentes. E aí, se você pegar a minha estratégia, misturar com a do Pogni, misturar com a da Maria, mistura com a do Paulose, mistura. Você vai pegando o conhecimento um pouquinho de cada um. Sabe o que você vai fazer? Você não vai aplicar estratégia nenhuma. Você está aplicando uma mistura, uma mistureba, que não provavelmente você não vai ter resultado. Então, assim, vou subir uma campanha, criei minha conta, agora vou subir uma campanha. O que que eu vou fazer? Eu vou parar, vou pegar uma estratégia de fato que já está validada e vou aplicar uma estratégia naquela campanha. Não vou fazer nada de achismo, porque eu escutei mês passado num vídeo do YouTube que tinha que ser assim. Não. Por quê? Não quer dizer que aquela pessoa está errada, mas em cada estratégia funcionam coisas diferentes, tá? Então, assim, ah, eu vim do PLR e aqui eu faço de tal jeito, tá? Mas o PLR é uma coisa, o Bing Ads é outra. O Facebook Ads é uma coisa, o Bing é outra. O Google é uma coisa, o Bing é outra. Então, toda vez que você vai criar a sua campanha, independente da ferramenta, você vai pensar: opa, tô anunciando no Bing. Então, vou aplicar essa estratégia aqui que ela é validada no Bing. Ah, eu fui pro Facebook Ads. Opa, então aqui já é outra coisa. Então, deixa eu ver qual é a estratégia validada do Face Ads. Porque senão, cara, você faz uma mistura, vai ficar
teste, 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 não vai ter resultado. E aí, o que, que vai acontecer? Você vai desanimar, vai entrar naquele processo de frustração, vai parar e pronto, acabou. O fim da linha foi ali, tá? Então, essa foi a parte número 4. Criar campanha, porém, focado em uma estratégia. Você foca em uma estratégia, beleza? Cara, já aprendi, dominei tudo a estratégia, não sei o que. Cara, pode ir pra próxima, não tem problema. Mas é um foco de cada vez, certo? Beleza. Então, vamos pro quinto passo. Quinto passo de 8. Pra gente chegar nos $1.000 por mês. Criamos a conta. Estamos com a mentalidade boa. A gente já teve nosso desenvolvimento pessoal. A gente criou a campanha, seguindo a estratégia, tudo certo. E agora? Cara, você precisa saber analisar a sua campanha. Por quê? Como que você acha que você vai ter resultado se você simplesmente segue vídeos, copiando e colando tudo, e não sabe analisar se aquilo lá realmente tá bom ou não, se tá indo pro caminho certo ou não, se tem potencial de trazer retorno ou não? Então, quando a gente fala sobre você aprender a analisar campanhas, o que que isso significa? Você tem que adquirir conhecimento para aprender a analisar os seus erros e os seus acertos também. Porque se você não sabe analisar, eu sinto muito te informar, mas subir uma campanha sem análise não deixa ninguém rico, não. Não tem como. E é claro que tudo isso são processos. Você vai passar pelos processos de aprendizado de cada uma dessas etapas. Isso aqui que eu tô passando pra vocês, lembra, é um passo a passo que vai ser construído em 3 meses, tá? Não é, nossa, a Thay passou aqui na live, semana que vem eu já sei fazer tudo. Já sei analisar a campanha, já sei otimizar, já sei tudo. Não, isso aqui são passo a passo. Que você vai seguindo os passos do primeiro, depois pro segundo, depois pro terceiro. E aí você vai focando em cada um deles. Em 3 meses, você vai estar fazendo $1.000 por mês, tá? Seguindo esses passos aqui. E aí a gente tá falando, lembra, da nossa meta para 3 meses. Que é uma meta alcançável e que vale a pena você pensar que, pô, daqui a 3 meses eu posso estar, em vez de tirar, trabalhar para alguém num escritório 8 horas por dia, para ganhar R$1.000, R$2.000, eu posso estar trabalhando só para mim, ganhando R$5.000. Por quê? $1.000 no mês, certo? Então, beleza. Esse foi o nosso passo número 5, analisar campanhas. Ou seja, adquirir conhecimento para saber analisar o que você está fazendo. Agora, vamos tomar um gole que a garganta já está seca. Agora, passo número 6, tá? Passo número 6. Otimizar as campanhas. E o otimizar, ele vai vir depois de analisar. Porque o que que significa você otimizar as suas campanhas? A otimização só tem como acontecer quando você tem dados, tá? Ou seja, você tem impressões, você tem cliques nas suas campanhas e você precisa de dados para tomar decisões. Quando a gente está falando de trabalhar com internet, de anúncios online e tudo mais, a gente está falando de compra de dados. Lembra que eu falei lá no começo da live? Quem clica nos seus anúncios são pessoas. São pessoas. Não é assim, ah, eu criei um anúncio. Por exemplo, né, uma coisa que eu acho que rola muito, quando a gente posta uma foto no Instagram e a gente olha pro número de likes. Pô, tive 50 likes. Cara, 50 likes são 50 pessoas que curtiram aquela foto. Então, a gente tem que desvincular as coisas do número. E lembrar que, mesmo que seja um número, esse número representa uma pessoa, um ser humano. Então, vai para aquela premissa que a galera fala, pô, 50 likes, nossa, cara, não tive nada de like. Por que que você acha que não teve nada de like? Comparação. Porque você está comparando a quantidade de likes que você teve com a quantidade de likes da Juliette. É óbvio que vai parecer pouco. Mas, deixa eu ver, cara, na minha sala não cabe 50 pessoas. Não é, claro, meu apartamento não é grande, mas não é tão pequeno também. Mas não cabe 50 pessoas. Porque 50 pessoas não é pouca gente. 50 pessoas é bastante gente. Só que a gente leva pro lado do número e esquece de levar pro lado humano, de pessoas, seres humanos. Então, por a gente tá falando de anúncios,
toda vez que a gente tem um clique, a gente tá falando de uma pessoa que clicou naquilo lá. Então, a gente precisa de dados para conseguir otimizar nossas campanhas. E aí, mais uma vez, isso é um aprendizado que você vai adquirir conforme o tempo, né? Você não vai aprender a otimizar a campanha antes de aprender a subir um anúncio, a criar um anúncio. Cada coisa tem o seu tempo e o seu processo. E você precisa de dados para poder otimizar essas campanhas. O que que a gente faz nessa otimização? Nós vamos analisar todos os cliques que aconteceram e a gente vai ver, por exemplo, agora eu vou dar um exemplo bem, tentar trazer de uma forma para quem não entende nada de anúncio, para conseguir entender. Eu vou anunciar esse copo, vou anunciar ele para Santa Catarina. Então eu criei um anúncio e botei para ele alcançar toda Santa Catarina. Todo mundo de Santa Catarina vai ser alcançado pelo meu anúncio. E aí o que que aconteceu? Depois que a minha campanha rodou, teve impressões e cliques, eu tenho dados. Quando eu vou analisar esses dados, o que que eu percebi? Eu percebi que, ó, no total eu tive 20 cliques na minha campanha, né? Então, ok, tenho dados para analisar. E aí, acontece que desses 20 cliques, 12 cliques foram para Brusque, que é uma cidade daqui de Santa Catarina, e nenhuma venda para Brusque. Não saiu nenhuma venda. O que que eu posso fazer na otimização? Opa, eu entendi que é uma cidade que pode ter curiosidade nesse copo, mas não tem tanto interesse assim. O que que eu vou fazer? Eu vou excluir essa cidade da minha campanha. Por quê? Porque eu não quero ficar gastando para um lugar que não compra. E aí, isso é otimização. É você, após a análise, conseguir enxergar o que que você vai tirar fora da sua campanha, que a gente chama de fechar torneiras. Isso é otimizar. A gente fecha a torneira de Brusque, fecha a torneira, por exemplo, pessoas acima de 65 anos estavam clicando no meu anúncio, mas não comprava, de certo, estava achando que o meu copo era só bonito, queria só ver a foto, mas não queria comprar. Então eu vou fechar a torneira dessa idade. Isso é otimizar uma campanha. E você só consegue fazer depois que você tem dados, que você tem cliques. Tá? Então essa é uma parte essencial para que você consiga chegar nesse resultado de $1,000 por mês. Quando você começa a otimizar as suas campanhas, é o momento, aí é a virada de chave. Sabe a tal virada de chave que falam no digital? A virada de chave é quando você aprende a otimizar suas campanhas e começa a fazer isso. Porque aí você começa a direcionar só para os locais onde de fato as pessoas estão comprando. E isso, primeiro, precisa passar por esse momento de teste para captar os dados. Certo? Galera, deu para entender até aqui? Eu tô tentando trazer da forma... Abri os comentários novamente, tá? Eu tô tentando trazer isso da forma mais didática possível para que quem não entenda de anúncios também consiga entender quais são os processos que a gente faz quando a gente está anunciando. Claro, lá na comunidade 1% eu ensino tudo isso na tela do computador, mostro eu fazendo tudo isso e tal. Mas tô tentando ser o mais didática possível para que todo mundo consiga entender. Tá? Sim, super claro. Massa. Ela show. Sim, sim, sim. Boa, galera. Que massa. Fico feliz. O objetivo realmente é que vocês consigam entender. E outra, vocês estão anotando aí, né? Os 5 passos. Depois eu vou repassar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para que vocês deixem anotadinho. E aí vocês vão o quê? A partir de hoje, fazer esses 8 passos. E aí todo mundo que chegar nesses $1,000 daqui a 3 meses vai me dever uma cerveja. Brincadeira. Brincadeira, gente. Super didático. Massa, abre a mente. Boa, galera. É isso que eu queria saber. Se tá dando pra entender. Essa live vai ficar gravada assim, tá, Ale? Vocês já entenderam. Eu gosto muito de trazer o conhecimento que eu tenho. Claro, eu ainda tô aprendendo muita coisa também. Beba mais um pouco, a garganta vai secar. Seu pedido é uma ordem, Thiago. Mas eu sempre tento trazer aqui no gratuito o máximo que eu consigo agregar pra vocês, tá? Claro que, né, lá na comunidade 1% é outro rolê. É mais aprofundado tudo, mas espero que com esse conteúdo daqui já consiga ajudar vocês. Te dou até uma grade de cerveja. Boa, galera, boa. Mas é isso. Pra que vocês entendam que existe um processo, tá? Toda vez... Pô, paga até um jantar no Taj aí, ganhou, hein? Toda vez que vocês virem a galera falando aí na internet pra vocês trabalharem 2 horas por dia no celular e eles só
dá essa falsa impressão de que em uma semana você vai ficar rico. Eu queria muito que isso fosse possível. Se fosse possível, eu queria aprender e ensinar para vocês. Mas você ter esse resultado, tá? Esse resultado massa de você ganhar em dólar. E não é uma questão muito longa. Pô, em 3 meses dá pra você já destravar um resultado legal, tá? Isso é possível. E é isso que eu tô trazendo pra vocês. E que eu quero que aconteça na vida de vocês, tá? Claro, depois dos $1,000 eu quero que vocês vão pra mais ainda, né? E aí você já vai ter entendido o processo. E aí a gente vai entrar no nosso 7º passo. Que é escalar. Por quê? Cara, quando você chegou até aqui, você vai já ter desbloqueado suas vendas, certo? Mas, muitas vezes, você vai estar trabalhando com um produto que ele tem uma ou outra vendinha ali no mês, certo? Porque depende de uma série de fatores. E aí, o que, que você vai fazer nesse 7º passo? Você vai pegar esse produto que você já passou por esses outros passos. Criou a campanha, você analisou, você otimizou. Agora é o momento que você vai escalar. Então, o que, que você vai fazer? Como você começou a ter as suas primeiras vendinhas, você reinveste. Inicialmente, a gente reinveste. Claro, você não precisa reinvestir 100%. Você pode, assim, sendo bem sincero, você pode pegar ali um pouco dessa grana que você está ganhando agora com suas primeiras vendas, pegar para você. Por quê? Vocês não têm noção como é importante você sentir esse dinheiro no seu bolso e poder usufruir, por exemplo, comprando um sushizinho, indo num barzinho com a sua amiga, ou coisa desse tipo, e você pensar, cara, eu tô pagando esse sushi com o dinheiro que eu ganhei, fazendo um anúncio na minha casa, vendendo lá pros Estados Unidos. Então, isso motiva de um jeito, isso dá um gás tão absurdo, que é importante, sim, você passar por esse momento de, cara, pegar esse dinheiro, gastar ali com uma coisinha que você quer. É claro, você não vai pegar 100% e gastar ali no primeiro mês, senão você não vai conseguir reinvestir no próximo mês. E aí você vai fazer como? Vai ficar pra sempre ganhando só ali as primeiras vendinhas? Não. Você vai reinvestir boa parte no mês seguinte, e aí você vai também pegar um pouco pra você usufruir, porque você merece, e pra você... uma coisa que eu gosto de fazer, tá? Toda vez que eu alcanço alguma meta, ou que alguma coisa muito... acontece algo nesse sentido, né? Por exemplo, agora a gente teve o lançamento da comunidade 1%, foi algo que me surpreendeu positivamente. Eu realmente não estava esperando tanta gente nessa nova turma. E eu fiquei muito feliz. E o que, que eu fiz? Cara, eu me presenteei com uma coisa. Eu comprei um tênis que eu estava super afim, apaixonada por ele. Por quê? Porque eu estou me presenteando pelo meu trabalho. Entende? Por quê? Você merece também se presentear, certo? Então é o seguinte. A escala, que é o nosso 7º passo, ele vai entrar aí. Por quê? Você começou a fazer suas primeiras vendinhas. Então, no mês seguinte, você vai reinvestir uma parte desse lucro que você teve. E aí, você vai conseguir aumentar o seu orçamento diário na sua campanha. E aumentar um pouco o seu CPC, para que você tenha mais cliques. E com mais cliques, mais chances de vendas. E aí, essa escala, ela tem que ser uma escala consciente. Por quê? Se você, no começo, tem pouco dinheiro para investir no anúncio, você não vai chegar botando lá R$200 para gastar por dia, sendo que você não tem sentido. Você começa com o que você tem, com o que você pode, e você sobe os degraus um por vez. Não vem ser afobado de querer subir 2 degraus de uma vez, que isso aí dá problema. Você pode tropeçar e cair, e aí você volta lá pro começo da escada. Certo? Então... Nesse 7º passo, você vai entrar nesse momento de escala, onde você vai aumentar o seu orçamento diário de acordo com o que você pode pelo seu resultado e aumentar um pouquinho o seu CPC. Esse é o nosso 7º passo, certo? E aí, nós vamos aqui agora para o nosso 8º passo, tá? Ó, para fazer esse valor, quanto precisa investir? Lembra que o importante é você começar. E aí, muito boa essa pergunta, porque ela entra em algo que eu queria falar e tinha até esquecido. Por quê? Você vai começar com o que você tem, ok? Por quê? Se eu chegar pra você e falar, começa com tanto, às vezes você não tem, ou tem gente que quer começar às vezes com R$2.000 em uma semana, eu falo, não, cara, não. Por quê? Você vai cometer erros no começo.
eu cometi, meu mentor cometeu, todo mundo que eu conheço que ganha dinheiro no digital, no começo cometeu erro. E é muito melhor você cometer erros quando você está investindo pouco, porque vai doer muito menos. Então, assim, comecei ali, vou botar 10 reais por dia. É o que eu tenho para investir nesse primeiro mês. Não tem problema. Por quê? Se você não começar, é muito pior. Começa com o que você tem. E aí, depois, o que, que vai acontecer? Se você realmente quer essa parada, se a sua prioridade é, daqui a 3 meses, estar ganhando $1.000 por mês, e aí, lembra, a sua prioridade, tá? Ainda tá aceitando o boleto parcelado? Tá sim, coragem para o sucesso. Depois eu falo sobre isso. Ó, se a sua prioridade é daqui a 3 meses estar ganhando $1.000 por mês, você tem que lembrar que isso é a sua prioridade. E você tem que lembrar disso no seu dia a dia. E eu não tô falando, nossa, agora para de sair de casa, não faz mais nada, só deixa o dinheiro pros anúncios. Não. Só que, pô, você tem ali R$600 que no seu mês ali, R$400. Aí você vai na balada, você gasta 300 conto. E pra pagar combo pros amigos ainda por cima. Então assim, pô, não faça isso, né? Por quê? Não tem nada de errado em você ir pra balada e gastar dinheiro em combo. Inclusive, eu adoro uma baladinha, sou muito festeira. Só que, quando você tá num momento de prioridade, você tem que lembrar da prioridade, certo? E não é tipo, nossa, não pede mais pizza, não pede mais iFood. Só que, cara, toda vez que você pedir, lembra, pô, podia estar investindo isso aqui no meu anúncio. Podia estar investindo isso aqui aumentando o orçamento daquela campanha, né? E aí, galera, isso eu tô falando pra quem realmente quer mudar de vida com isso que eu tô passando pra vocês. Agora, se o seu objetivo, por exemplo, existe pessoas que realmente se sentem confortáveis na vida do dia a dia, das 8 horas e ter um salário fixo, isso não tem nada de errado. São prioridades e prioridades, cada um tem a sua. Se você se sente mais confortável nesse estilo de vida, não é um problema. Só que não tem por que você estar aqui já quase 1 hora assistindo essa live, sendo que a sua prioridade é outra. Você podia estar, sei lá, indo nesse momento se arrumando pra balada também. Exato? Então, lembra disso, prioridade. Por quê? Você vai hiperfocar por um momento da sua vida. Mas não é pra sempre, tá, galera? Não é pra sempre. Porque você tem que depois sair, você tem que aproveitar, você tem que usufruir do que você tá conquistando. Tudo isso também é importante, também faz parte do processo. Senão não tem porquê. Não vou trabalhar, ganhar dinheiro pra não poder usar o dinheiro, pra ficar trancado dentro de casa? Só reinvestir? Claro que não, né? Mas existe um momento de você priorizar isso aqui. E esse momento, pra maioria de vocês, eu acredito que seja agora. É que eu passei por esse momento sem esperar por esse momento. Tipo assim, a vida me deu uma rasteira que me obrigou a passar por esse momento. Não foi uma escolha. Foi, tipo, eu tinha que fazer isso. Eu não tinha outra opção. Então, eu fui lá e priorizei isso e só fazia isso o meu dia inteiro. Só estudava e aplicava. Né? Mas, cara, existe as pessoas que gostam das 8 horas, porque é uma estabilidade, você querendo ou não, né? Então existe também o ponto positivo. Eu não me imagino CLT nunca na minha vida. Já fui, trabalhei numa agência de publicidade. Eu trabalhava como social media, eu criava conteúdo, né, para as empresas que contratavam essa agência. Cara, eu tinha uns 9, 10 clientes que eu fazia todo o conteúdo, mas o meu salário era 1.200 por mês. Por quê? Porque era salário. Se eu fosse fazer por fora, eu com certeza ganharia muito mais que isso. Devia ganhar isso quase por cliente. Mas eu era funcionária. E aí eu ganhava salário. Então, você tem que pensar, né? Você quer trabalhar pros outros ou trabalhar pra você? Só que pra trabalhar pra você, cara, sinto te informar, não é a vida mole da internet, não, de, nossa, vou ficar só de pijama em casa, né? Se você não tiver responsabilidade com seus horários, se você não fizer o que tem que ser feito, não vai rolar. Não vai rolar, tá? Então, beleza. Agora, vocês entenderam até aqui, né? Vamos pro oitavo passo, oitavo e último passo dos nossos 8 passos para ir do zero aos $1.000 ao mês, aos $1.000 por mês, em 3 meses,
Qual que é o oitavo passo? Olha só, você vai repetir todo o processo do passo 4 ao passo 7. Ou seja, o oitavo passo, o que, que significa ele? Você precisa ter constância. Por quê? Não adianta nada você chegar, fazer isso tudo, e aí fazer ali, criei minha campanha, ela tá vendendo, parei, pronto, tá bom. Ela vai vender pro resto da minha vida, não vai. Você tem que ter constância. Então, o que, que você vai fazer? Você vai buscar um novo produto e vai fazer a mesma coisa que você fez do quarto ao sétimo passo. Por quê? Porque aí você vai ter uma esteira de produtos. Você vai ter vários anúncios que estão trabalhando para você. Por quê? Você, primeiramente, foi a pessoa que estudou, criou a campanha. Você foi o que trabalhou. Como a gente está falando de anúncio, a gente está falando de coisas que acontecem no automático. Então, a partir do momento que você criou a campanha, analisou e otimizou, agora ela roda no automático. E aí que entra o tal do ganhar dinheiro dormindo. Só que para ganhar dinheiro dormindo, tem todo esse processo antes que a galera não conta, né? Hoje eu ganho dinheiro dormindo. Mas por quê? Porque semana passada eu fui lá, subi um novo anúncio, uma nova campanha, otimizei, tananã. Agora ela tá rodando no automático. E aí ela tá me rendendo dinheiro, tá fazendo vendas. Porque eu já fiz todo esse processo. E aí o que, que eu faço? Eu paro e fico só esperando aquela campanha ficar vendendo? Não. Eu vou e agora eu vou buscar um novo produto para aumentar a minha esteira de produtos que vendem no automático. E é aí que você vai chegar nesse resultado de $1.000 por mês e depois mais e mais e mais e mais. Para vocês terem noção, não sei se todo mundo já viu o stories que eu postei hoje, mas agora nesse mês de maio, que foi um mês que eu não fiquei de olho nas minhas campanhas, não fiquei constante nas coisas, com uma afiliada, agora em maio, tá? Isso eu tô tirando comunidade 1%, tô tirando isso aí. Tô tirando mentoria, tô tirando tudo. Tô falando afiliada no Bing Ads. Como afiliada no Bing Ads, eu fiz $18.000 agora em maio, só no mês de maio, tá? Mas isso é por quê? Porque eu fiz esse oitavo passo, constância. Fui repetindo, constância. Agora, se eu voltar lá atrás, nos meus primeiros meses de anúncio, ó, vocês veem que eu não tô mentindo, esses vídeos estão disponíveis no YouTube, no meu canal. Quando eu comecei fazendo Google Ads, meu primeiro mês eu fechei no prejuízo, meu segundo mês eu fechei no prejuízo. Por quê? Porque eu não sabia o que eu tava fazendo. Porque eu não tinha ido atrás de conhecimento. Porque eu achei que eu tava fazendo certo, tava fazendo errado. Cara, tem lá, tá? Tem lá no meu canal, Mina do Bing, que vocês vão achar vídeo meu de, acho que é de 2 anos atrás. E aí, cara, isso é muito foda. Eu vou postar isso um dia no meu feed do Instagram, por quê? Em um desses vídeos, eu não lembro se é do primeiro ou do segundo mês, porque eu tava meio que tentando gravar uma jornada, assim, né? E aí, no final desse vídeo, eu falo assim, cara, eu terminei, eu não fiquei no lucro, mas vocês ainda vão me ver fazendo muito dinheiro com isso. Eu falo isso naquele vídeo, 2 anos atrás, quando eu fechei o mesmo prejuízo. Sabe por quê? Primeiro passo que a gente viu na aula de hoje, da live de hoje. Mentalidade. Eu entrei decidida a mudar de vida com isso. E aí, não tô falando que você decidir mudar de vida com a Mega Sena vai fazer você ganhar na Mega Sena. Não é assim. Mas é porque aqui eu encontrei uma possibilidade que eu sabia que dependia de eu estudar, de eu aplicar e de eu me dedicar. E aí, o que, que eu falei pra mim mesma? Então, eu vou estudar, eu vou me dedicar e vou aplicar. Se outras pessoas estão conseguindo, eu vou conseguir também. E eu era uma porta, tá? Quando eu comecei a fazer anúncio. Eu fiz, cara, eu dou risada hoje quando eu paro pra ver o que, que eu fiz no meu primeiro mês de Google Ads. Tudo errado, mas tudo. E sabe o que, que eu pensei no começo ainda? Olha, eu tô ficando emocionada já. Toda live eu me emociono com alguma coisa, cara, que saco. Mas sabe o que, que eu pensei? Nessa primeira campanha que eu subi no Google Ads, eu vou até contar pra vocês. Não sei se eu acho que eu já contei isso em algum momento. Eu subi uma campanha de ovo de Páscoa gourmet. Era um curso da Hotmart de como fazer ovo de Páscoa gourmet pra ter uma renda extra na Páscoa. Subi essa campanha em março, porque eu pensei, pô, abril tá logo aí, vai estourar de venda. Estourei, vou vender bem pra caramba, vou ganhar vários dinheiros aqui. Fiz essa campanha. Beleza.
Tomava clique, tomava clique, tomava clique, clique pra caramba, nenhuma venda, nenhuma venda, nenhuma venda. Aí eu. Pô, mano, sabe o que é? Tenho certeza que já vendeu e que, essa, que o produtor é um pilantra e que não deu a comissão pra mim. Tenho certeza, é impossível não ter vendido. Já tomei muito clique, olha só essa campanha, não sei o que, né? E eu não fiz nenhuma venda, tá? Desse curso. Aí, isso era o meu pensamento nesse primeiro mês. Por quê? Porque com o conhecimento que eu tinha no meu primeiro mês, esse era o meu pensamento. Passou ali, acho que, não sei se foi no segundo mês, no terceiro, mas passou ali uns 2, 3 meses. Cara, aí agora, quem não entende ainda muito bem nas partes de anúncio, talvez fique um pouco boiando. Mas vocês que entendem, se liga. Eu fui olhar meu anúncio. Todas as minhas palavras-chave estavam em ampla. Nem frase não tava. Nem frase, tá? Tava tudo em ampla. Ô, Giovana, se isso... vai no meu canal no YouTube, Mina do Bing, e vê meus primeiros meses de Google Ads. Tem tudo lá. Tá tudo lá registrado, dois anos atrás. Eu no maior preju. E eu tinha certeza que não. O cara foi... Cara, depois que eu fui aprender a analisar a campanha, voltando, ó. Passo 5 da nossa aula de hoje aqui da live. Depois que eu fui aprender a analisar a campanha, eu falei, caraca, mano. E eu tava com raiva do produtor. Tinha certeza que já tinha vendido e tinha tomado muito clique, cara. Tinha, pô, tinha gastado uma grana, uns R$250, acho, nessa campanha. Então, assim, quando foi que eu entendi que eu errei? Quando eu adquiri o conhecimento que eu não tinha ainda naquela época. Imagina eu colocar correspondência ampla. Assim, ó, curso, não, eu não sei nem se eu botava curso como palavra-chave, ovo de Páscoa gourmet, mano, é óbvio que eu não ia vender, é óbvio, mas eu não tinha esse conhecimento quando eu comecei, saca? Quando eu fui começar a, de fato, me dedicar a estudar, que eu fui entender que, cara, você quer ganhar dinheiro com alguma coisa? Igual perguntaram no começo da live, qual o segredo pra grana fácil? Não existe, velho, não existe. Se você não estudar, e não aplicar o que você estudou, você não vai ganhar dinheiro. Quando foi que eu comecei a ganhar dinheiro? Quando eu aprendi o que eu estava fazendo de errado, comecei a corrigir, comecei a analisar a campanha, comecei a otimizar, comecei a escalar e repetir o processo. Exatamente o que eu estou passando para vocês na live de hoje. Como você colocaria hoje a palavra-chave? Primeiro, eu não anunciaria esse produto porque ele não tem um nome específico. Já começa por aí. Ele não é nem sequer um produto fundo de funil, que é a estratégia que hoje eu só trabalho com ela. Então, já começo por aí. Eu já nem anunciaria esse produto se eu fosse fazer hoje com o meu conhecimento de hoje. Agora, se eu fosse pegar algum curso com um nome específico, que daí se enquadra em fundo de funil, eu utilizaria correspondência exata, que é... O meu anúncio só aparece para quem digitar exatamente a palavra-chave que eu defini. Entendeu? Então eu faria tudo na estratégia, que é a estratégia que eu ensino na comunidade 1%, que é a estratégia que eu utilizo hoje. E aí é por isso que eu me importo tanto em passar tudo certinho para vocês. Por quê? Porque eu já cometi erros e eu não quero que vocês cometam os mesmos erros que eu. Ok? Então, quantas campanhas em média é o ideal para quem está anunciando? Giovana, começa com uma. Começa com uma. E aí você vai passar por esse processo da live de hoje. Se ela não está rodando, você pode subir a próxima. Mas se você tem informações, tem impressões e cliques, primeiro se preocupa com essa campanha ali. Depois você vai para a próxima. Ok? Bom, galera. Resumidamente, era esse conteúdo que eu queria trazer para vocês. Espero que vocês tenham curtido. E, bom, as vagas da comunidade 1% ainda estão abertas, tá? Por pouquíssimos dias. Temos a opção de boleto parcelado ainda liberada. Eu vou colocar tudo no meu stories ali certinho, tá? Depois pra vocês. Com certeza esse erro não farei. Boa, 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 boa. Mas é o seguinte. Eu acho que eu vou disponibilizar essa live no YouTube também, cara. Ficou muito boa. Foi um conteúdo que eu preparei, cara, com muito carinho, assim. Tipo, realmente pensando na minha jornada, né? Como vocês viram aqui. Tipo, peguei o que eu comecei, os erros que eu cometi, trouxe pra cá. Então, vamos lá. Fala um pouco sobre o Close Friends. Boa.
Então, galera, pra quem não entendeu, o Close Friends, o que, que ele é? Ele é um conteúdo fechado e exclusivo no Instagram, tá? É só no meu Instagram aqui. Que eu passo o quê? Ah, dia a dia. Eu vou analisar uma campanha minha, por exemplo. Eu vou lá e pego algum insight. Por exemplo, hoje eu dei uma mentoria individual também pela tarde. Então, eu gravei agora há pouco um trecho dessa mentoria individual, que eu acho que tem um insight, uma dica muito legal, e vou postar nos stories só pra galera do Close Friends. Então é isso que rola no Close Friends. São algumas sacadas rápidas. Às vezes eu recomendo algum produto que eu tô de olho pra subir campanha e tal. São coisas que eu trago pro Close Friends, tá? Deixa eu ver aqui. Foi sensacional. Obrigada, Robson. Muito obrigada. Vinícius, estudando tudo certinho, aplicando o que foi passado nessa live, não sei se você chegou no começo, cara, você chega assim em $1,000 por mês e depois vai mais pra frente ainda, tá? Dica pra destravar a campanha. Se você é aluno, na comunidade 1% tem uma aula chamada Destravando a Campanha. Assista essa aula, tá bom? Vamos lá. Eu entrei em 3 dias de comunidade, fico me perguntando por que não entrei antes. Você tá sendo divisor de águas. Ô, Manu, obrigada, pô. Obrigada mesmo. Fico feliz, você gostou. Live melhor que Netflix. Pô, galera, eu fico muito feliz. Vocês curtiram o conteúdo dessa live? Eu nunca tinha trazido um conteúdo assim, dessa forma, né? Então eu vou passar de novo os 8 passos, tá? Pra quem não anotou em algum momento, vou passar os passos de novo. Passo 1, mentalidade. Passo 2, metas. Passo 3, criar contas. Passo 4, criar campanhas. 5, analisar campanhas. 6, otimizar campanhas. 7, escalar. 8, repetir todo o processo do passo 4 ao passo 8 com um novo produto. Queria ter ouvido isso 3 meses atrás. Deem valor, novatos. Pois é, cara. Tô feliz com esse conteúdo, tá? Tô feliz com esse conteúdo que eu trouxe hoje. Eu fico muito orgulhosa quando eu consigo trazer um conteúdo que eu olho e falo, caraca, que conteúdo legal. Então, o Close Friends é pago sim, tá, João? É R$39,90. E aí você pode cancelar a qualquer momento que você quiser. Beleza? Close Friends é a parte. E aí, eu vou postar depois no meu stories todas as informações. Ó, eu fiquei devendo pra vocês de postar os livros, né? Vou colocar os nomes dos livros junto com as capas. E o link do Close Friends eu posso postar de novo. Porque acho que já deve ter saído o stories que tava com o link do Close Friends, tá? E aí, deixa eu ver aqui. Rian, se você garimpou 4 produtos, sobe um de cada vez, tá? Não sobe os 4 no mesmo dia, não. Sobe um, faz esse processo, viu que ele não tá destravando, sobe o segundo, vê se dá pra fazer esse processo. Nunca sobe tudo de uma vez, por quê? Eles podem começar a rodar todos ao mesmo tempo e você vai ficar perdidinho com tanta informação, tá bom? Galera, essa live vai ficar salva, tá? Eu vou colocar ela, provavelmente, vou deixar ela no meu feed, acho, aqui no Instagram. Mas vou também, provavelmente, colocar no YouTube, porque ficou muito legal. Ô, Thiago, pra se afiliar à comunidade 1%, só seguir o passo que tá lá na aula de afiliação, tá? E aí no e-mail você passa a informação certinho que tá com outro e-mail, que não tem problema. Então, vou disponibilizar pra vocês essa live, acho que até eu vou reassistir e anotar, assim, aprender comigo mesmo. Mas lembrando, começa hoje, tá? Lembra que hoje começa já o primeiro passo, não, né? É o nosso passo número 2, que é anotar as 5 metinhas diárias pro dia de amanhã, todo dia de noite. E aí vai ser o quê? Responder um e-mail, recolher o lixo, deixa eu pensar, cortar as unhas dos gatos, 5 metinhas pro dia seguinte, tá bom? E aí depois a gente troca uma ideia aqui. Dá pra mudar os links da campanha? Dá sim, Nicinha, dá pra editar depois. Qual a última aula que falou? Destravando a campanha. Primeira virada de chave nessa live. Boa, Giovana. Boa, boa. Fico feliz, cara. Gente, boa noite pra vocês. Espero que tenha trazido um pouco de animação pro final de semana de vocês. Por quê? Eu quero que daqui a 3 meses, cara, vocês estejam passando por um outro processo e vivendo um outro momento de vida. Eu sempre digo que mudar de vida sozinha não tem graça. Não, quer dizer, claro que tem a sua graça, mas não tem a mesma graça. Por quê? Cara, felizmente hoje eu vivo
um momento muito foda da minha vida. Muito foda mesmo, assim. Eu não tenho do que reclamar, não tenho... É, faz o possível pra mim, já vai. Não tenho... Acho que não tem mais o que eu querer, assim. Principalmente porque eu gosto de um estilo de vida... Não simples, assim, mas mais simples. Meu prazer é, sei lá, levar meus pais pra jantar, proporcionar coisas boas pra minha família. E isso é algo que eu consigo fazer hoje. Então, o que mais que eu posso fazer pra transbordar isso é também trazer isso pra vocês. Então, depois vocês assistam a live aí gravada. Vamos fazer, tá, vou fazer uma pose pra foto. E aí é o seguinte, vamos fazer então um esquema que a gente tava fazendo lá no Mapa da Mina, nas aulas gratuitas do YouTube. Que é, eu vou fazer esse símbolo aqui. E aí vocês tiram um print ou alguma coisa nesse sentido e coloquem no story de vocês, me marcando, e falando assim, ó, 1% melhor que ontem. Por quê? Meu amigo, partiu TG. Olha lá o baladeiro. Talvez, amigo, tô empolgadinho hoje. Mas, por quê? Porque é muito mais importante você tentar todos os dias ser 1% melhor que ontem, e é esse o objetivo das nossas mini tarefinhas, do que você querer de um dia pro outro ser 100% melhor. Porque adivinha, você não vai ser, lembra da frustração, você não vai conseguir de um dia pro outro ser uma pessoa 100% mudada e melhor. Você vai 1% ao dia. E aí, ao final de um ano, você não é nem 365% que você melhorou, porque existe o tal dos juros compostos, né? O dia seguinte é 1% acima de 1.1 e o dia outro 1.2. Então você explode, vira outra pessoa e vai ter uma outra vida. E, cara, assistam o vídeo lá do YouTube dos meus 2 primeiros meses de Google Ads. E, cara, aquilo vai motivar vocês. Vocês vão ver o que eu tenho de resultado hoje e o quanto que era uma porcaria no começo. Vocês vão ver que isso é possível pra caramba pra todos vocês que estão assistindo essa live aqui agora, tá? E eu quero que isso aconteça e eu tô junto com vocês nessa jornada. Então, entrem pra comunidade 1%, quem puder. Vocês não têm noção do quanto que é valioso o conteúdo que tem lá dentro, do quanto que eu me entrego, tá? Pra todo mundo que tá lá dentro. É, acho que quem entrou aí na nova turma, ou também quem já tava antes, pode deixar um relato nos comentários, se quiser. É, a gente tá com todas as opções, acredito, de pagamento liberadas. Provavelmente fecha ainda essa semana as vagas e depois vai ficar por mais de meses fechado. Por isso que eu tô falando pra vocês entrarem e aproveitar essa oportunidade agora, tá? O que tá escrito em sua mão? Meu corpo, minhas regras. É isso que tá escrito. My bar, vocês viram que o meu inglês é ótimo, né? Ou seja, não precisa falar inglês pra vender pra gringa, porque meu inglês é uma porcaria. My body, my rules. É isso que tá escrito, tá bom? Então é isso, gente. Beijo, espero vocês lá na comunidade 1%. Lá a gente se encontra todas as semanas, tá? Vou deixar os links pra vocês. Tem link na minha bio, mas tem link nos meus stories também pra vocês irem. É minadobing.com.br? É a pamonha, não sabe nem o próprio site. Minadobing.com. Minadobing.com. Olha, mudou. Ah, tá. Eu tô sabendo tudo do... Minadobing.com. Pra vocês entrarem pra comunidade 1%, tá? Espero vocês lá do outro lado. E é isso. Beijo. Pediram fazer um de novo, tinha esquecido, ó. É isto. Tá bom? Agora foi, né? Boa! Então é isso. Beijo, galera. Boa noite. Até a próxima live, hein? Ó, tarefinhas do dia. 5 tarefinhas pra amanhã, hein? Quero ver o que vocês vão fazer. E agora eu sou obrigada a ir na farmácia amanhã, né? Porque eu falei pra vocês que eu vou, então vou ter que ir. Beijo, gente!